Fala, meus manos, beleza? Hoje a gente vai jogar um joguinho muito legal, que é o de caçar minas, bombas. Eu tô jogando esse aqui, ó, muito legalzinho e tal. Muitas pessoas nunca jogou, não sabem jogar, mas é muito simples. Você escolhe para começar o jogo, né? Você vai. Eu coloquei no. Vou colocar aqui, ó, novo. Colocar dificuldade aqui, ó. Colocar em média, tá? Pra gente jogar o jogo todo. Como é que funciona? Aqui dentro tem as minas. Tem que achar todas as minas. Como é que você vai achar todas as minas? Simples. Você vai dar um clique inicial. Torcer para não ser uma bomba. Então vamos lá. Pronto. Olha aqui jogado. É o seguinte. O 1 indica que tem uma bomba em volta. Então em volta do 1 só tem uma bomba. No caso aqui, ó. Só aqui. Aí você clica com o botão direito. E ele marca a bandeirinha. Se você tiver em dúvida, eu só uso a bandeirinha para marcar a bomba. Então aqui, ó, nesse um aqui tem uma bomba em volta. Se eu já marquei essa bomba aqui, então aqui não é bomba, aqui não é bomba, beleza? O 1 que tá na quina assim é muito fácil, ó. Então aqui, ó, você marca esse 1. Então os outros uns identifica que não tem bomba em volta, que é o caso desse 1 aqui, ó. Em volta dele só tem uma bomba. A mesma coisa com o 2. O 2 indica que tem uma bo duas bombas em volta. Por exemplo, esse 2 aqui, ó, em volta dele só pode ter duas bombas. Ou seja, aqui é uma bomba. Se eu marcar uma bomba aqui, eu tenho que olhar em volta dela para ver o que eu posso identificar onde não tem bomba. Por exemplo, um aqui, ó, em volta do 1 só pode ter uma bomba em volta. Então aqui eu posso marcar, ó, continuando nesse 1, posso marcar. Venho para esse 1 que não tem bomba. E assim eu vou jogando. Por exemplo, esse 2 aqui, ó, que é uma bomba, porque esse 2 só pode ter uma bomba aqui. 2 assim, ó, muito fácil. Ó, esse 2 aqui, que é bomba. Esse 2 já tem duas bombas em volta, então aqui não é bomba. O 1 aqui, ó, indica que só tem uma bomba em volta. É muito lógico esse joguinho. Às vezes eu jogo um pouquinho. Aqui, ó, 1, ó, aqui é uma bomba. Geralmente essas quinas assim, ó, tudo é bomba, ó. Pausa do 1, viu? Matei um monte de bomba aí. E venho marcando aqui, ó. Quando eu acho um assim, eu venho em volta dele, ó. Ó, agora esse 1 aqui, o 2, beleza. Esse 2 aqui, ó. 2 assim, duas bombas em volta. O 1, o 3 aqui eu já matei. O 2 aqui não. 2 aqui, uma bomba em volta. Aqui, ó, também é o 2, 2, 1 aqui, beleza. Ó, eu vou marcando aqui, ó. Por exemplo, esse 1 e libera isso aqui. Então vamos lá. Ó, esse 1 aqui, ó. Vamos pegar esse 1 aqui, ó. Então ele vai vir aqui, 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 aqui. Esse 1 aqui, ele vai vir aqui, aqui, aqui. Beleza? O 2 aqui, ó, que é uma bomba. O 3 aqui, ó. O 3 indica três bombas em volta. Então aqui é uma bomba. Esse 3 também já supriu toda a necessidade dele. Então aqui não é bomba. Agora vamos pegar esse 1 aqui, ó. Então aqui não é, não é. Aqui é. Ó, tem um aqui e tem um 2 aqui. Tem um 3 aqui. O 2 aqui já supriu a necessidade de bomba. Aqui embaixo, o 3, ó. 3 precisa de três bombas em volta. Então aqui é uma bomba. É, o 2 aqui, olha só, tem duas bombas em volta. Então aqui não é bomba. O 1 precisa de uma bomba em volta. Esse 2 já supriu. Então aqui não é. O 2 aqui também já supriu. Agora, esse 2 aqui tem essa bomba em volta. Aqui não, aqui não, aqui não. Viu? Agora vamos continuar. Ó, aqui tem uma bomba em volta. Então aqui não é bomba. Ó, esse 1 aqui provavelmente é bomba. E esse 1 aqui provavelmente é bomba. Então aqui não é, aqui não é. O 2 aqui, que não é. O 2 aqui, ó. Então aqui é uma bomba. O 4, esse 2 aqui, ó, provavelmente é uma bomba, que precisa de duas bombas em volta. O 4 já deu quatro bombas em volta. Então aqui não é, aqui não é. Aqui já tem uma bomba, então aqui não é, aqui não é. É, o 1 precisa de uma bomba em volta. Então aqui não é bomba, aqui também não é bomba. O 2, 2 assim é uma maravilha, ó. Já matou dois 2 aqui, ó. Então aqui não é bomba. É, agora esse 3 aqui, ó, já tem três bombas em volta, então aqui não é bomba. Continuando, tem hora que dá uma agarradinha, vamos para baixo aqui para ver se tem alguma coisa. Esse 3 também, assim, ó, o 3, o nada em volta, aqui é bomba. Então, o 2 já supriu aqui, aqui não tem como clicar, tá? Vamos analisar. O 1 aqui, beleza. Qual é esse 2 aqui? Aqui pode ser uma bomba, e ou aqui, mas eu não sei onde que vai ser. Beleza, aqui também tá meio agarrado, tem hora que dá umas agarradas mesmo. E vamos continuar analisando aqui embaixo. 2 aqui, 3, tem 1 aqui, falta 2. Olha só que legal, vamos analisar esse 3 aqui, ó. Então vamos analisar ele, ó. 3, precisa de 3 bombas em volta. Então pode ser aqui, pode ser aqui. Aí esse 1 vai suprir a necessidade de bomba. Que vai acontecer? Aqui provavelmente não é bomba. O 3 pode ser assim também, continua aqui não sendo bomba. Aqui não pode acontecer porque vai ter duas bombas em volta desse 1. Então não pode acontecer. Então eu vou colocar aqui, ó, tudo assim. E vou clicar aqui sem medo, viu? É, mas eu não sei onde que a bomba está aqui, beleza? Ainda vem esse daqui, ó. Um pode ter uma bomba aqui ou pode ter uma bomba aqui.
Vamos ver se dá pra fazer outra análise aqui. Esse 3 precisa de 3 bombas em volta. Pode ser aqui, pode ser aqui, pode ser aqui, pode ser aqui. Estaca zero. Vamos analisar esse 1 aqui, ó. O 1 tem uma bomba em volta aqui, que eu já liberaria duas casas, mas eu não sei onde tá. Poderia chutar, mas eu não vou fazer isso. O que que eu vou fazer? 3. 3 bombas em volta. Então já tem uma, falta duas. As duas não pode ser aqui. Pode ser uma ou duas, ou outra aqui. De qualquer forma, olha só que coisa interessante. Não pode ser aqui. Então, uma com certeza é aqui, entendeu? Então, aqui já tem o 2, supriu necessidade, veio para cá. Beleza. O 3 pode ser aqui ou pode ser aqui. Não ajudou muito não, né? Tá, vamos analisar. 3 pode ser aqui, pode ser aqui. Esse daqui, bomba pode estar aqui ou está aqui. Então, esse 1 apertou aqui. Acho que aí zerei minhas possibilidades. Vamos lá para cima agora. Aqui em cima eu tenho 3, ó. Olha só que legal, outra análise maneira, ó. A bomba do 3 aqui, ó, pode ser aqui ou pode ser aqui, certo? Se ela pode ser aqui ou aqui, ela já supre necessidade desse 1, então aqui não é bomba. Agora, não ajudou muito, não ajudou muito. Sendo aqui ou sendo aqui, 2 também, pode ser aqui ou pode ser aqui. 3, vamos ver a análise aqui, ó. Uma bomba tá aqui e outra tá aqui. Olha só que legal, outra análise maneira, ó. O 1 perto do 1 tem uma bomba, pode ser aqui ou pode ser aqui, beleza? Já supre a necessidade do 2, então aqui não é bomba. Então, ó, o 3, ó, 1, 2, 3. Então já matei o 2, já matei o 1. Então aqui não é bomba, não é bomba. Então aqui não é bomba, aqui não é bomba. Então aqui é bomba. O 2 aqui, ó, então aqui é uma bomba, aqui não é bomba. Também não é bomba. Então, última bomba aqui. Agora aqui embaixo, que é tá o mais difícil. Vamos tentar analisar. 3 bombas em volta. Tem duas aqui. Pode ser aqui ou pode ser aqui. Beleza, vamos marcar assim. 3 bombas em volta. Pode ser aqui também. Uma bomba em volta. Tá, beleza. Uma bomba em volta desse. Beleza. 3 bombas em volta. Duas bombas em volta. Acabar que vai marcar tudo aqui. Vai voltar isso, né? Vou desmarcar isso aqui, que eu não uso isso não. Então vamos lá, aqui já é um pouco de sorte, porque aqui não tem lógica nenhuma. Ó, 2 já tem uma aqui, então pode ser aqui, aqui e aqui. Posso levar em consideração que tem uma bomba aqui, já supra a necessidade desse 2. Posso levar em consideração que tem uma bomba aqui, supra a necessidade desse e desse. Posso dizer que tem uma bomba aqui e outra aqui, para suprir a necessidade do 2 e do 1 aqui. De qualquer forma, esse 2 aqui, ó, a bomba dele está por aqui. Pera aí, se tiver uma bomba aqui, não, aqui já tá mais difícil, cara. Não tem muita lógica, não. Tô quase achando que tem uma bomba aqui, ó. Tá, eu vou chutar aqui uma bomba aqui, que não é bomba. Será que é? Vamos ver, vamos ver. Beleza, ó, 3. Então aqui não é bomba. Aqui é bomba, supriu necessidade do 2. 2 aqui é bomba, beleza. Necessidade do 1, dos 3 aqui. Agora, voltando à estaca zero. Tem hora que é complicado esses jogos aqui. Então, aqui é o seguinte: a bomba pode estar aqui, aqui ou aqui. Do 2 aqui, ela pode estar aqui ou aqui. Se ela tiver um desses dois quadradinhos aqui, não vai ter bomba. Então, eu vou clicar aqui. Será que é? Outro chute, hein? Dois chutes. Oba! Então, beleza. Então, aqui eu posso afirmar. Não, não posso afirmar, não. Vou ter que dar outro chute, dar outra sorte. Então, tem uma bomba em volta aqui. Ou ela tá aqui ou ela tá aqui. Se ela tá aqui ou está aqui, esse aqui não é bomba. Bom, lógico, 2, 2, então aqui não é bomba, aqui também não é bomba. Então aqui é bomba. Já supriu a necessidade desses dois, então aqui não é bomba. Ganhei. Viu que legal? Jogo maneiro, né? 3 minutos, viu? Fechar. Pronto. Valeu!